gente, hoje vocês devem estar achando a minha voz meio horrível. Eu sei. Olha que a perolinha, meu Deus. Eu mudei o nome dela pra Bianca. Eu quero imitar a Janine, gente, mas não me levem a mal. Eu não vou colocar o Vitória, tá, gente? Eu tô de castigo. Não me filma. Nossa, Bianca. Pela primeira vez na vida, eu testei o leite falso de cola, gente. Eu nunca tinha testado. Eu fui deixar suco de morango aqui. Olha o que fez na minha mamadeira. Não deve estar dando pra ver, mas só. Olha isso, manchou. Ficou branquinho. Agora eu não vou parar de dar leite pra elas. Continuando, eu já dei banho nela, mas eu não gravei. Ela vai ficar sem fralda porque eu não achei o pacote que minha avó guardou. Agora tá aqui. Eu peguei. Ela vai colocar essa roupinha da Super Toys. Tá escrito. É muito mais. Super Toys é muito mais brinquedo. Aí ele é assim. Cheio de florzinhas roxas, olha. Flor vermelha. Borboletinhas. Cadê a borboleta, gente? Aqui, ó. Florzinhas rosas. Enfim, ele é muito fofo. Ele é de velcro. E aqui ele é roxinho. Ele é de manguinha. Olha, gente. Olha, gente. Ela estava com esse vestido da minha ilha. Olhem, ele também é a coisa mais fofa desse mundo. Olha, gente, agora vou trocar ela, que ela está com o vestido planinha. Aparecendo. Outra coisa que eu queria mostrar para vocês. Desculpem, não liguem para os barulhos do fundo. Outra coisa que eu queria mostrar para vocês é esse novo travesseirinho que minha mãe me comprou. Olha que fofinho. Que tem esse cisne. Ele tá com esse lacinho muito fofo. Um detalhe que eu achei muito fofo. Gente, não liguem ao meu interfone. Tá? É essas graminhas, sabe? É muito fofo. Ó. Aí eu deito ela aqui. Espera aí um minutinho que eu vou trocar ela e já volto. Bom, pessoal, não liguem para os barulhos do fundo. Mas é que agora eu vou tomar banho. Desculpa. Bom, eu já coloquei aqui. Agora eu vou pegar mais um paninho que eu dei banho nela e vou dar mamar. Abrindo aqui, ó, gente, eu vou pegar o leitinho dela. Agora eu não vou parar de dar mamar para minhas bonecas, só porque eu fiz esse leitinho. Desculpa, gente, que minha tia tá aqui, ela tá conversando com a minha cachorra. Olhem, que fofa. Acabei de dar. Tá ótimo. É que aqui, gente, não dá pra gravar vídeo direito. Que é uma barulheira. Então, desculpa, muita desculpa, gente. Tchau, até o próximo vídeo.